E aí, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um dia de minha vida. E rapaziada, hoje eu acordei cedo, hein, mano. Hoje eu acordei cedo, acordei 3 horas da manhã, mano. É, mas isso tem um motivo, beleza, mano, que eu vou explicar a vocês agorinha. Mas antes disso, deixa o like aí, beleza, mano, se inscreve no canal. E é isso, cara, vamos que vamos. Então, rapaziada, é o seguinte, hoje, né, é domingão. E a gente tá indo pra Santa Cruz do Capibaribe, mano. É isso aí mesmo. Estamos indo lá pro polo de roupa, né? Lá em Santa Cruz. Então a gente vai comprar algumas roupinhas, né, mano? Baratinha naquele precinho. E, mano, vai ser top, beleza? Isso já vai o quê? Essa é a terceira vez que eu tô indo pra lá. Então vai ser bem legal. Então vamos que vamos. Não sei como é que tá as roupas lá nessa temporada, né, mano? Nesse ano, né? Ano passado eu não fui. Mas ano retrasado eu fui. Então foi muito bom, né, mano? Teve muita roupa top. E esse ano espero que também tenha, né? É, não tô esperando muita coisa porque teve pandemia e essas paradas, né, cara? E também que a feira começou desde ontem, né? Que foi sábado. Assim, sábado, domingo e segunda. Então, assim, a roupa que chegou sábado, a galera que foi no sábado aproveitou muito porque pegou as roupas topada, tá ligado? Agora no domingo também tem, né? Na segunda-feira já vai pegar bem resto, né? Mas é, vai, eu acho que vai estar umas roupas legais. Então vou tentar comprar umas roupas bem top, né, mano? E barata, né, velho? Então vocês vão estar acompanhando tudo. Vai eu aqui, ó. Eu, minha esposa, Caroline e meu sogro e minha sogra. E é isso. Então só vai nós quatro, né, mano? E vai ser bem legal. Eles vão comprar roupa deles, a gente vai comprar da gente. E vamos ver, meu, o que vai dar. Então chega lá, eu mostro tudo a vocês, para você que não conhece, você que nunca foi em Santa Cruz comprar roupa, né? A gente também vai passar por Toritama, né, que é a cidade do jeans, mas a gente não vai para lá, a gente vai direto para Santa Cruz, pegar direto. Beleza? Então vamos que vamos, daqui para lá são umas 2 horinhas, quase 3 horas, depende do pique que você for. Mas no assim, no mínimo assim é 2 horinhas daqui para lá, tá ligado? Então é isso. Valeu? E vamos pro vídeo. Chegamos aqui em Toritama. Só não tô vendo a feira, lá na frente, né? Feira dobra. Então é isso, a gente chega em Toritama, a gente não tem costume de parar aqui. Porque eu não gosto de parar aqui pra comprar roupa. Aqui é a jeans, né? Mas eu acho o jeans de lá de Santa Cruz melhor do que o daqui. Eu acho que a galera leva pra lá, não sei. Então é isso, então tá aí a cidadezinha. Daqui a pouco a gente vai passar pela feira quando. Quando dobrar ali, já aí do Andro Bahia, né? É, vou mostrar a vocês. Vai mostrar só a capa, porque aí não vai entrar. Uma galeria dentro daqueles galpão ali, né? É. Já tem uma ali, galeria. Mas é a rua do jeans, eu boto lá em cima, cara. Ali, a rua do jeans. Bom, não, Sazé, aqui não fecha pra nada. Chegamos aqui em Santa Cruz e agora a gente vai entrar lá na. Como é que chama isso? É o polo, né?
No Polo, é isso aí. Então, vamos embora. Olha a fila de carro que tá aqui, mano. Eu não vou estacionar aqui. Carro pra caramba. Pra estacionar aqui tem que ver cedo, mano. É, tem que vir um aqui. Aí, ó, mó de carro. Então, vamos que vamos. E agora a gente vai começar a procurar as roupas. Como é que funciona a feira? Legais. Não, a feira funciona. De sábado? De sábado. Até domingo, né? Até domingo. Segunda-feira tem, né? Tem, né? Mas porque é final do ano, né? Mas sendo que a feira é segunda e terça. Mas quando chega a período festivo, tanto de final de ano como junino, aí a feira começa no domingo. Então, é. Então, pra valer mesmo, é no sábado e o domingo. É. Então é isso. E a feira, você entra aqui dentro dessa... essa galeria gigante aí, que é muito grande. Eu nunca andei isso tudo. E tá cheio de box aí dentro, mano. É um formigueiro. Então, pra se perder do outro, é rápido. É ligeiro, né não? Então, é isso aí. Então vamos entrar lá dentro e a gente vai olhando as coisas. Então, rapaziada, ó, que é o seguinte. Aqui você vai andando e tem um monte de boxe, tá ligado, ó. Assim, tem muita gente hoje aqui sem máscara, né? Que não era pra estar. Eu tô caminhando fazendo minha parte. Espera lá também. Então é isso. Então, a gente já vai entrando já olhando pras coisas, né? Por enquanto só tô vendo roupa de mulher. Não é isso. Ó. Então tem os boxes, tem, cada box tem sua numeração, tá ligado? E tem cor, né? Aqui a gente tá na cor vermelha. Vermelha é rosa, mano. Não tô entendendo. É laranja. Laranja, é. Rua 30. Rua 30. É... Rua B? É, Rua B. Os boxes laranja. Então é isso. Rua laranja, é por rua. Aí tem verde, azul, rosa. É laranja B, laranja C, laranja D, laranja F. É. Fica porque... desse jeito fica fácil de localizar as coisas. É isso. Vamos pegar por aqui, mano? Então, rapaziada, acabei de encontrar aqui uma camisa. Eu comprei ela, só vou mostrar a vocês aqui, ó. Essa camisa aqui, ó. Ó que top. Show de bola, mano. R$40, tá ligado? E no atacado é 35. Então aí, ó. Tem esse cadacinho aqui. É show de bola. É isso. Eu queria outra cor, mas não tinha... só tinha uma e ela acabou de vender, então eu peguei essa cor aqui. A outra cor era mais clarinha. Então aí, ó. Show de bola. Primeira compra do dia. Aí, rapaziada, acabei de comprar outra camisa. Foi essa azulzinha aqui, ó. Mano, top essa polo. Então, tá show de bola. Já comprei duas camisas, agora falta só a calça, né? Calça bermuda. E é isso. Por enquanto, só duas camisas que foi. Então vamos ver se a gente encontrar mais coisas, né, mano? Mano, o ruim é que as roupas bonitas tá tudo cara, velho. Tem roupa barata, mas não é bonita, tá ligado? E as diferenciadas tá cara. Bom, rapaziada, a gente saiu daqui agora da galeria. E a gente tá indo agora no Poeirão, né? Que é aqui, ó. Conhecido como Poeirão. Onde tem umas roupas assim, mais. É diferente, tá ligado? Um pouco mais barata. Agora sim, é diferente, né, mano? A qualidade é um pouco abaixo, mas é barato também. E tem umas coisas legais. Então vamos entrar aqui. Aí, rapaziada, comprei cuecas. Aí, ó. 3x11. Show. Cuequinha, tava precisando. Aí, rapaziada, aqui só tem roupa não, ó. Tem sapato também, ó. Sapato pra todo gosto, de feminino, masculino. A mãe aqui, ó. Vou passar aqui no meio do pessoal. Liga, ah lá, tem uns tênis massa aqui, ó. Da fila. Aqui top. Isso é bonitão, é, viu? Olha esse Nike. Nike show de bola, viu? Tá de quanto, vai? Tá de quanto? Tem aqui, ó. Não sei nem quanto é. Chuteira. Tá de quanto, você? Ah. Vamos. 60?
60 conto, sapato aí, 60, 70. Chuteira. Então, rapaziada, agora eu tô atrás de calça, tá ligado? Porque calça tá difícil, viu, mano? Tem calça, sendo que não é do modelo que eu quero. Então vou ver se eu acho. Eu quero uma daquela que tem um elástico no pé, é cheia de frescurinha. Vou ver se eu acho aqui. Já vi uma calça aqui que é bem legal, mas é de moletom. Então não. Quero calça jeans, tá ligado? Tá quanto, meu vaja? 45. 45. É, eu quero jeans, pô. Pensei que era a calça. É isso. Vamos andando aqui mais um pouquinho pra ver se a gente encontra. Bom, rapaziada, parei aqui um pouquinho pra descansar. Mano, andei, né? Que eu cheguei pra correr 2 horas já que eu tô andando. Meu oi, parece que ele tá de. Ah, assim, ó. Parece que arregalou o meu oi assim. Já tô de oi duro já também. Então, ó, tô atrás de calça, mano, mas não tô encontrando a que eu quero. Então eu acho que eu vou. Sei lá. Eu acho que eu vou comprar a calça normal, de todo jeito. Vou comprar calça normal, não tem a que eu quero, mano. Eu queria aquela que é, tem um elástico no pé da calça, tá ligado? Ah, tu achou uma, mas... Foi, eu achei uma, mas eu perdi, foi logo quando eu cheguei. Eu achei e perdi. Aí eu vim aqui pra onde eu entrei agora, vou ver se eu encontro de novo. Se eu não encontrar essa vez, eu vou comprar uma que eu achar legal. E já é, porque senão vai dar hora de a gente ir embora e eu não compro nada. Aí, rapaziada, tô aqui deitado aqui agora, né, mano? Só descansando. Caroline foi ali comprar umas roupas. Já comprei as minhas, foi tudo já. Já tá aqui, ó. Tá tudo aqui, nas bolsas aqui. Tá tudo aqui. E aí que agora eu tô descansando. É isso, então. Comprei camisa, calça. Comprei o que mais? Cinto. Comprei uma par de coisa, mano. Em outro vídeo eu mostro a vocês aí o que a gente comprou tudo e informo também o valor, tudo certinho. Então fica no próximo vídeo para o vídeo não ficar tão longo. Beleza? Mas é isso. Estamos aqui em clima de Natal, ó. Decoração de Natal. Já teve até briga ali já pro pessoal receber dinheiro. Um furando a fila do outro. E é isso, mano. Muita gente, velho. Muita gente mesmo. Então a galera fica naquele jeito, né? Quem. No começo, quando a gente chegou, tinha roupa pra caramba. Aí eu achei umas calças massa. Quando eu voltei pra comprar de novo, já não tinha mais. Então se o cara vacilar, o cara perde, tá ligado? Aí já era. Mas eu encontrei a calça que eu queria. Não era exatamente da cor, do estilo que eu queria, mas o modelo era, tá ligado? Então é isso. Então, paguei baratinho, vale a pena vir pra cá. E combustível, eu botei 100 reais no meu carro, então vim pra cá de boa. De Carpina pra cá, né? Dá o que? Umas 2 a 3 horinhas vindo de boa, tá ligado? 80, 100 no máximo. 100 reais e vou voltar. Beleza? O Celtinha é bem econômico, então dá pra ir vir de boa. É isso. Daqui a pouco a gente vai pra Carpina, 2 horas. A gente tá saindo daqui. Vai chegar pelo menos lá de 4, 5 horas. Eita, rapaziada, Caroline aí, ó. Já tirei um cochilo, Caroline foi comprar o quê? Comprar calça. E eu tô de boa. Então a gente tá indo pra casa agora. E é isso, eu me despeço por aqui, né, mano? É nóis, então valeu. Até o próximo vídeo, quem gostou deixa aquele like. Deixa ele olhar. Deixa aquele like, se inscreve no canal. E é isso, então. Minha sogra tá só comprando uma roupinha aqui pra nós ir embora. Então, gente, no próximo vídeo eu vou estar mostrando a vocês aí, né, o que a gente comprou e o valor, né. Comprei um bocado de coisa. A bolsa tá lotada. Então no próximo vídeo aí eu vou mostrar a vocês tudo direitinho, né? E o valor de tudo, quanto eu gastei nessas roupas. A gente vai ver se valeu a pena ou não, né? Eu não sei. Tu gostou? E você comprou? Mas tu nem sabe o que eu comprei. Teve coisa que eu comprei que tu nem viu. Então no próximo vídeo eu vou mostrar tudinho a Caroline. Nem mostrei a ela o que eu comprei. Então vamos ver a reação dela, o que ela achou. Então valeu.